estrutura ampla e mais moderna, a nova área de convivência da FATESC faz parte de um pacote de investimentos de mais de 7 milhões de reais. O ano de 2023 foi um ano que nós investimos quase 100 milhões e demos também andamento em muitos projetos que, como você disse, estarão concluindo aí no ano de 24, 25, 26, mas 24 será um ano mais pesado. Nós deveremos fazer alguma coisa em torno de quase 200 e poucos milhões de investimento só em 2024. Além da revitalização da área de convivência, a FATESC também ganhou uma nova cantina, com móveis novos e computadores para os laboratórios 4.0. Os investimentos não ficam restritos somente a quem vem buscar conhecimento. O grupo docente, os professores, eles também acabam recebendo um pouco desse investimento, investimento de ponta, como por exemplo essa sala, onde nós estamos conhecido como Sala Docente 4.0, que traz tecnologia, que tem mesas modernas, um espaço extremamente aconchegante, tudo realmente de ponta. Em todas as mesas, a gente percebe que tem um computador individual. Tudo isso mostra a preocupação justamente de levar tecnologia e conhecimento de ponta para quem busca aqui na unidade. Aqui nós estamos na área de convivência, que é uma das áreas que nós estamos inaugurando, mas esse investimento de 7 milhões, ele contempla usina de geração fotovoltaicas, um laboratório 4.0, uma planta 4.0, uma sala de docente 4.0, que é uma sala tecnológica com impressora 3D, com espaço para trabalhar com coworking, além de também nós trabalharmos com um investimento milionário em laboratórios de informática. Então todo esse investimento está sendo celebrado aqui nessa área de convivência, que é um dos itens que foram entregues nesse momento, nessa inauguração. O que representa um investimento como esse? Modernização e alinhamento com a tecnologia que as empresas estão utilizando. A maior preocupação do Sistema Federação das Indústrias no estado de Goiás é manter o alinhamento entre o que a empresa usa e o que nós estamos ministrando como aula para os nossos alunos. Os investimentos feitos na Faculdade de Tecnologia trazem mais conhecimento e atualizam o aprendizado, levando à indústria modernização no que há de mais novo no mercado. Nós estamos hoje aqui na FATESG, né, fazendo uma entrega de melhorias, especialmente na infraestrutura física e tecnológica da nossa Faculdade de Tecnologia em Gestão, onde nós temos muitos programas de graduação, pós-graduação, cursos técnicos e até ensino médio focados na formação para a indústria. Então, investir aqui na FATESG, melhorar a infraestrutura, trazer melhores condições, tanto para os professores, do ponto de vista dos laboratórios, quanto para os alunos poderem realizar as atividades práticas, é um compromisso institucional que nós temos na direção de melhorar permanentemente a qualidade do nosso ensino e entregar para a indústria profissionais cada vez mais qualificados. Então, estamos entregando um conjunto de computadores, sistemas, softwares, estamos equipando uma sala exclusivamente para os nossos docentes, então aquele ambiente preparado para que eles possam preparar a aula, interagir, trocar informações, fortalecer a interação entre os nossos professores e instrutores, né, na direção de ter uma estratégia pedagógica cada vez mais vencedora. Todos esses investimentos fazem com que a FATESG, o SESI e especialmente o SENAI ampliem fortemente sua aderência como o principal e maior parceiro da indústria. Para quem estuda na Faculdade de Tecnologia, os investimentos são sempre muito bem-vindos. Todo o investimento que trouxeram para a unidade, né, foi de grande valia para a nossa equipe, quanto no nosso método acadêmico, quanto também no nosso crescimento na competição, porque a gente tem mais materiais para trabalhar. Nossa impressora, por exemplo, que foi um grande investimento que chegou para a gente esse mês, nos possibilita todo o material que a gente precisa. Nós realizamos a confecção dele aqui, então abre portas para que a gente possa se desenvolver academicamente também dentro da competição, oportunidade que a gente sabe que não existe em todos os colégios e nem para todas as equipes. Esse é o grande objetivo do SESI, do SENAI e da Federação das Indústrias, é nós podemos treinar pessoas boas, essa garotada que sai aqui treinada e também todos que vêm se reciclarem, fazem com que nós levemos para as indústrias uma mão de obra que não se encontrava aqui no estado de Goiás. Então nós queremos aí, num programa contínuo, as nossas escolas até 2026 passarão dos atuais 10 mil alunos para 26 mil alunos. A nossa também parceria com o sistema público de ensino,
principalmente do fundamental, deverá atingir quase 50 mil alunos. Nós hoje temos um piloto, mas no ano de 2024 já começamos com mais 15 mil e vamos até 150 mil alunos em 2033. Então, é um crescimento de formação de mão de obra, uma mão de obra voltada para a indústria 4.0, muita inteligência artificial, que é tudo que tem no momento, e nós podemos preparar essa garotada, que é impressionante como que eles captam as coisas, como é que eles ficam bons. Você pega um menino de 16, 17 anos, é um avião, principalmente nessas nossas escolas, que ele tem laboratórios fantásticos, computador para todo mundo, a condição de conhecer tudo que tem no mundo inteiro através da tecnologia, e isso está dentro do nosso R$1 bilhão de investimento que nós estamos fazendo até 2026.